Fala, galera! Aniversário do Flu hoje, hein? 119 anos, dia 21 de julho de 2021. Mas parece que quem vai ganhar o presente somos nós, torcedores do Fluminense, já que o clube está em busca de reforços no mercado. Ontem saiu na mídia, eu trouxe aqui no canal, notícias sobre dois jogadores do Grêmio, né? O Léo Xu e o Darlan. E hoje, o All Sports, através do jornalista Caio Blois, trouxe a informação que o Fluminense está interessado e parece que está negociando com meia Nonato, do Internacional. Então, nesse vídeo aqui, eu vou trazer informações para vocês que o UOL publicou, a Rádio Melão também tocou hoje, trouxe informações importantes e números e dados do Nonato para saber se ele realmente vai poder nos ajudar aí ao longo da temporada. Depois da vinheta, é rapidinho, hein? É isso aí, galera. Jogo rápido, tô de volta. Vou pedir rapidinho para você que tá chegando aqui no canal pela primeira vez, para você se inscrever no canal, deixa o seu like. É muito importante para o YouTube poder recomendar o nosso vídeo mais vezes, para que mais torcedores do Fluminense fiquem por dentro de tudo que acontece no Flusão. Então eu te peço com muito carinho para você se inscrever aqui no canal, deixar seu like e deixa um comentário sobre esse vídeo ou sobre qualquer outro assunto, sugestão de vídeo que você queira que eu grave aqui no canal. Fica à vontade, tá? Você deve estar reparando no cenário novo aqui, né? Não mudei o estúdio do canal, continua sendo no mesmo lugar. Eu estou viajando a negócios. Muito em breve eu vou trazer grandes novidades para vocês aqui no canal Sentimento Tricolor. E você que é inscrito aqui no canal será o maior beneficiado disso, viu? Torce aí, cruza os dedos aí para dar tudo certo. Nos próximos dias será esse aqui o visual dos vídeos, mas em breve eu estarei de volta lá ao nosso cenário, ao nosso QG do canal Sentimento Tricolor, tá legal, galera? Vamos lá, sem mais delongas, vamos diretamente para a matéria que foi publicada hoje no portal UOL, do jornalista Caio Blois, falando do interesse do Fluminense no jogador Nonato. Vou colocar aqui na tela para vocês, vamos acompanhar aí, ó. Fluminense faz consulta de olho em meio-campista Nonato, do Inter. Esse aí é o jogador, a foto tá lá na nossa thumbnail. Vamos acompanhar a matéria aqui, ó. O Fluminense fez uma consulta ao Inter e abriu conversas para contratar o meio-campista Nonato, de 23 anos. O status da negociação ainda é inicial e, segundo apurou ao Sport, não envolveria outros atletas. Fora do time titular de Diego Aguirre, Nonato tem 19 jogos e um gol marcado nesta temporada. Sua saída por empréstimo já tinha sido cogitada no início do ano, mas na ocasião, Miguel Ângel Ramírez vetou. Neste momento, um acordo do mesmo molde não está descartado. O que interessa é o... Seguindo aqui, né? O Flu já contou com o Nonato em seu monitoramento interno e buscou informações sobre o atleta. O Inter não deve se opor a uma liberação, já que seria uma opção de compra ao fim do contrato de empréstimo. Desde o início de junho, Nonato só esteve ganhando 8 minutos no jogo contra o Ceará no dia 20 do mês passado e está há um mês sem atuar. Em busca de um volante, o time de Roger Machado sondou recentemente Darlan do Grêmio. No entanto, a negociação não avançou em razão da negativa do clube gaúcho. Formado na base do São Caetano, Nonato chegou ao Inter em 2018 e ainda fez parte das equipes de formação antes de jogar na equipe principal. Ao todo, ele tem 91 jogos e 7 gols na equipe principal. Seu contrato vence no fim de 2023. E agora, galera, eu vou emendar direto aqui na página do Sofá Score com os dados do Nonato, tá? Aqui nós temos alguns dados do Nonato. Vocês podem ver aqui, eu coloquei aqui a média dele no último campeonato brasileiro do ano passado, temporada 2021. E como a gente pode reparar aqui, a média dele não é tão alta, tá? 6,62. Ele alterna muito bons e maus jogos. Pode ver aqui contra o Bahia, ó, 6,2. Contra o Goiás, 6,7. Aí contra o Grêmio, 6,7. Contra o Sport, 7,1. Fez uma grande partida. Já contra o Vasco, caiu de novo, 6,3. Ou seja, é um jogador que oscila demais, tá? Sempre pergunto a vocês, galera, a gente precisa de reforço ou a gente precisa de contratação? O que que é reforço? É aquele jogador que chega para vestir a camisa do time titular ou, no mínimo, ser do mesmo nível do jogador titular, né? Do seu, no caso, do reserva. E eu não enxergo o Nonato dessa forma, tá?
de todos esses jogadores especulados aí, na verdade não são especulações, o Fluminense realmente está em conversas com os três, Léo Xu, Darlan e agora o Nonato, de todos esses, o Darlan é o jogador que mais me interessa. Só que eu vou colocar na tela aqui para vocês, galera, rapidinho, é uma publicação hoje da Rádio Melão, do Saudações Tricolores, que dá uma desanimada em relação ao Darlan. Vamos acompanhar aqui, ó. Sobre Nonato, primeiro, os clubes conversam, né? Mas o Inter não tem nenhum interesse no Miguel. Por que isso, galera? Tinha saído a notícia aí que o Miguel seria envolvido num troca-troca com o Nonato. Então a Rádio Melão, assim como a reportagem do jornal UOL, já descartou essa possibilidade. Ele botou aqui, né? Uma troca pelo Miguel não é cogitada. Léo Xu e Darlan, ambos têm vínculo com o Grêmio até 2024. E ambos interessam, como eu já tinha trazido num vídeo para vocês aqui. Na verdade, dois vídeos, né? Ontem à noite e hoje pela manhã. A depender dos valores envolvidos, os dois, ou somente o primeiro, têm chances. Ou seja, o primeiro seria o Léo Xu, né? Que seria mais fácil do Grêmio liberá-lo, já que o Darlan é um grande atleta. Eu conversei com alguns torcedores gremistas e nenhum deles entende essa possibilidade do Grêmio poder emprestar o Darlan ao Fluminense, porque na cabeça dos torcedores gremistas é um jogador que é titular fácil, não só no Grêmio, mas como em qualquer outro clube do Brasil. Então, como presidente do Fluminense, o Mário tem um bom relacionamento com o presidente do Grêmio, eu espero muito que o presidente do Grêmio queira emprestar o Darlan, de preferência com passe fixado, porque é o final do empréstimo. Se ele for bem, o Fluminense vai lá e contrata o jogador de forma definitiva. Tá legal, galera? Vamos aguardar a notícia dos próximos dias aí, mas eu, particularmente, não fiquei muito animado com essa notícia do Nonato, não. Mas eu quero saber a sua opinião. Deixa aqui nos comentários desse vídeo. Tá legal? Qualquer coisa eu volto, hein? Por isso que eu peço sempre para você ativar as notificações e se inscrever aqui no canal. Fiquem com Deus, galera. Forte abraço. Saudações tricolores.